décima videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a música Tio Melirico, né? Música aí gravada por vários cantores, né? Porém, peguei aqui na versão aqui dos Serranos, né? E peguei uma versão bem simplificada para ficar fácil de aprender. Vou mostrar ela da maneira simplificada e também para você fazer ela um pouco mais complexa também. Então você pode tocar ela da maneira simples, né? Ou também tocar ela com mais arranjos no meio também, né? Mas é uma música até para quem é iniciante. Se tu tocar da maneira simples, ela é fácil de tocar, né? E se tocar ela, né, mais detalhada, ela tem bastante coisa que enfeita bastante a música, né? Dá para pegar bem legal, ok? Então assista agora a videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música, Tio Melirico, né? Eu fiz um pedacinho dela de maneira um pouco simplificada, porque na verdade ela é muito, tem muita coisinha no meio, né? Mas eu vou mostrar aqui maneira fácil de tocar e vou mostrar também os esqueminhas que dá para fazer a mais aqui, se a pessoa ter mais agilidade, pode fazer, né? Mas basicamente ela tem duas frases diferentes, né? Digamos assim, né? Então dá para pegar bem legal. Começa aqui, ó, a maneira simples primeiramente, ó, feita aqui no tom de sol maior, né? Usa um acordeão aqui, usa uma guitarra, né? Então marcha, né? Ela usa aquele contrapasso que os serranos usam, aquele ritmo, mas é uma marchinha, né? Um contrapasso. Tá bom? O tempo que eu estou usando aqui é 136. Original ela é bem mais lenta, tá? Mas eu fiz ela numa versão mais acelerada, né? Até porque hoje os serranos tocam uma versão bem mais rápido também, né? Outros, a maioria nos bailes tocam bem mais rápido que a original. Então vamos lá. Começando aqui, ó. E aí vem para outra parte. Isso é o que ela vai fazer repetidamente várias vezes, mas porém dentro disso ela vai trabalhar. Ela vai fazer a parte da guitarra dentro disso, né? Que é a mesma coisa que a gente fez, só que em vez de ser duplo assim, ele vai fazer com uma tecla só. Então ele começa aqui, ó. Seria como fossem as duas, né? Mas a gente só usa de cá, então ele fica a mesma coisa, né? Em vez de usar duas, e dá também fazer duas com a guitarra, também dá para fazer duas, né? Aí você pode definir como você quer fazer, a forma melhor que você quer fazer. Depois, dentro disso, ele trabalha aqui, ó. Ó, essa mesma parte ele vai fazer. Ele pega aqui, pega três notas, ó, em vez de fazer só, ele vai fazer. Aqui. Ok, rápido, né? Pra ensaiar, né? Mas esse é o caminho que você vai fazer, ó. Tá, mas isso aqui eu estou mostrando o que ele faz. Ah, o principal, o básico, é aqueles duas frases primeira que eu fiz, se repetindo. Mas claro que fica bonito fazer essa parte aqui, né? A parte da guitarra também você pode usar ela aqui, ó. É. É, vê que tem um trabalhadinho a mais no meio. Não é aqueles, é aquele normal aqui que é paradinho. A gente trabalha com aqui. Depois
depois. Fazer, ó. Ó, vou passar os quatro dedos. Então, tudo tem vários meios de fazer, né? O básico, então, é aquele primeiro que eu passei, e mais trabalhado eles podem brincar dentro da música fazendo esses enfeites. É isso que os gaiteiros geralmente fazem, né? Gaiteiro, a guitarra. Se você ouvir as versões, não a original, mas a própria original também tem mais coisas trabalhadas, mas as outras versões têm muito mais coisas ainda, né? Então cada um faz do jeito que quiser. Eu passei aquele primeiro, né, para você poder aprender, que é um jeito mais fácil, né? Aquele sistema mais parado ali, mas você pode enfeitar ela mais como você quiser, ok, gente? A mão esquerda, então, dá pra ver ali que a gente pegou, pode voltar e assistir desde o início, né? Eu peguei aqui o Sol, o Ré e o Dó, são essas três notas que uso. Ou você pode voltar o vídeo e ver a hora que faz as trocas aqui, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.